big train, big train, big train, big train, big train. Ay, ooh, big train, big train, big train, big train, big train, big train. Oi, Isaú, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Hoje eu vim trazer uma proposta de vídeo meio que diferente. Eu fiz meio que um vídeo igual das gringas que elas fazem maquiagem, cabelo, que elas vão da maquiagem até colando a lace e tudo mais. Então eu espero que vocês gostem. Vou encurtar a intro pra vocês aproveitarem bem o vídeo, já que são duas produções em um vídeo só. Então não esquece de deixar seu like aqui embaixo, se inscrever no canal, de ativar o sininho da Isaú pra você não perder os próximos vídeos que eu postar no canal. E também de me seguir lá no Instagram, @isalu38, é muito, muito importante, porque lá os bastidores, tudo que acontece aqui no canal, então vai lá me seguir, porque é muito importante, tá bom? E eu também queria agradecer aos quase 900 inscritos, queria agradecer a cada pessoa que tem chegado aqui, tem se inscrito, tem dado like, tem comentado, muito obrigada, eu tô muito, muito feliz, daqui a pouco a gente chega aos 1000, e eu tô muito feliz pela sua evolução em pouco tempo, né, eu creio, em poucos vídeos, eu tive um retorno bem legal de vocês, então gostaria muito, muito, muito de agradecer vocês com muito carinho, muito obrigada, tá? E vamos logo! Thank you.
Meus bebês, I'm back. E esse é o look final. É super cult, super gringa, do jeito que a gente gosta. Dá pra usar com qualquer tipo de roupa e pra qualquer evento que você quiser ir. Então espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau!